Ensina-me a ter humildade, que é a prova de santidade. Pois a altivez precede toda forma de pecado, e eu não quero me afastar. Eu não quero me afastar, pois a altivez precede toda forma de pecado, e eu não quero me afastar. Eu não quero me afastar de ti. É tão fácil tropeçar e fraco ficar, tão só própria força. Não quero errar em não te dar a glória. Pois a altivez precede toda forma de pecado, e eu não quero me afastar. Eu não quero me afastar, não. Pois a altivez precede toda forma de pecado, e eu não quero me afastar. Eu não quero me afastar de ti. É tão fácil tropeçar e fraco ficar, tão somente confiar em minha própria força. Não quero errar em não te dar a glória. Não quero te dar a glória. Estamos de volta no segundo bloco do Conexão. Ó, não dá pra falar, né, de tanto projeto legal, tanta alegria, sem ser, né, Chapolin? Sem entrar no clima também, né? Só que é o seguinte, a gente colocou agora e o pessoal, os palhaços saíram, né? Agora, acho que a gente vai ter que tirar e depois a gente coloca, né? Que senão vai ficar... O pessoal quer ligar agora, imagina, o cara liga agora na TV Novo Tempo. Não vai entender muito, né? Não vai entender. Agora tá faltando seu nariz, cadê seu nariz? Quebrou um negocinho de... Então, só agora, qual seria aqui o seu nome se você participasse desse projeto também? Já olha, pensou? Vai pensando aí. Quer dizer, você já tem um nome, né, que poderia ser, Chapolin. Mas não sei, viu, se ia pegar, não. Vamos pensar vai um pensando, outro nome. Vai pensando, vai pensando, então. Luciano, tem alguns assim abraços aqui pra mandar? Olha, então até me... Pois não? É daqui a pouquinho. Hoje é agora, Luciano. Não, aproveita, fica aí. Fica aí. É o doutor... Entra aí, não, pode entrar. Não, é um convidado especial. Pode entrar aqui, doutor. Pode entrar, doutor Batatinha, tá escrito ali. Tem certeza? Pode entrar, senta ali, por favor. Aproveita que a gente já tá assim também. Olha, eu trazer isso. Ah, é? Não, senta aqui, pode sentar aqui. É aqui mesmo. Aqui, ó, aqui, Batatinha. Nossa, mãe, tem bala aqui. Gente, ele tá interagindo. Pode comer essa balinha gostosa. Não, isso aqui é giz, amigo. Não pode, não. Não é bala? Luciana, não, é giz, é giz. Eu vou aproveitar para mandar um abraço aqui pra galera que tá conectada com a gente, o Labé Carajá Ini. Ele é da tribo dos Carajás. Ele quer comer nosso cenário. Não, viu, Luciana? Assim. Olha só. Olha, Luciana, tem um pessoal conectado com a gente lá da tribo dos Carajás. Eles estão aqui assistindo a TV Novo Tempo. Tem TV Novo Tempo lá dentro. Então, um abraço pro Labé Carajá Ini. Um abraço também pro Brício Williams. Ele fala o seguinte: envia um abraço para os pais e alguns familiares da Aline que estão conectados diretamente do Projeto Reviver. Então, um abraço pra galera aí que tá assistindo a Aline. A Poli Ananias Batista, ela fala assim: Aline Tavares e o Thiago Lobato, manda um abraço para Uberlândia Coral. Estamos todos ligados em vocês. Então, aproveita para mandar um abraço para o Uberlândia Coral.
Um abraço. Agora, nós estamos... O Batatinha está aqui do lado. Tudo bem, Batatinha? Boa noite. Pode falar aqui no microfone, ó. Tudo Oi. Bem? Alô? Tá saindo, tá saindo. Quem está em casa está te ouvindo. Manda um abraço para quem está em casa ali, ó. É para lá? É para cá, ó. Vai falar para... Não, mas pode olhar aqui. Pode olhar aqui, manda um oi. Oi. Agora nós estamos aqui com o pessoal do Plantão do Riso, o Batatinha, que é o Renato. Tudo bem, Renato? Boa noite, agora é o Renato. Vamos lá? Não, entrou Renato? No personagem, Luciana, só sai quando terminar o programa. Vai, Renato, fala com a gente. Oi. Ai, gente, por favor. Mas estamos e a Batatinha? Também com a... Estamos também com a Poliana. Passa. Aqui hoje, tudo bem, Poliana? Tudo Seja bem. Bem-vinda. Obrigada. E o Francisco também, que fazem parte do Plantão do Riso. Eu quero saber o seguinte, a gente sabe que tem um filme muito conhecido, né, que é o Pat Adams, O Amor é Contagioso. Sim. Vocês se inspiraram nesse filme também, nessa produção cinematográfica, que fala sobre essa humanização também, né, em hospitais? O Pat Adams, ele acho que foi o precursor de tudo isso, né, ele... levantou essa bandeira e vem e a gente segue, acompanha o trabalho dele, né? Uhum. E estamos aí, a Poliana pode falar mais sobre o Pet Adams. Agora, Poliana, a gente sabe que o jovem hoje ele tem muitas atividades, estuda, trabalha, e às vezes você pensar em fazer um trabalho voluntário, né? Você vai doar o seu tempo, que é um recurso também... Às vezes é meio contraditório para a correria de vida que a gente tem hoje, né? Tem que trabalhar, tem que estudar. E o pessoal que já se formou tem que estudar mais ainda. Como que você vê essa questão? Então, é uma coisa que muito me deixou surpresa, né? Porque quando a gente começou o trabalho com o Plantão do Riso, a gente viu muitos jovens aderindo, né? Uhum. E aí que entra o jeito de trabalhar, né? Que a gente pede... para os voluntários fazerem uma visita ao mês, né, e estar presente nos treinamentos, que é toda a preparação que eles têm para fazer a visita no hospital. Então, assim, se você for ver na carga horária assim, da vida do jovem, é uma vez por semana, é uma vez por mês no hospital, mais o treinamento. Entendi. Agora, eu percebo assim que o voluntariado tem se tornado uma tendência cada vez mais, né? O brasileiro não tem muito essa cultura do voluntariado, mas agora parece que está acontecendo, né? As pessoas estão se importando mais e percebendo a vantagem de você trabalhar e se engajar socialmente também. Isso, sabe o que é legal? Eu vejo assim, porque eu tô vendo a conexão jovem, eu não sou tão jovem assim, né? E eu estou até meio de intruso aqui, mas jovem é que. Vai até 100 e alguma isso, coisa. É que eu estou aqui porque o palhaço não tem idade, a alegria não tem idade, né? E o que eu vejo, né, no nosso projeto lá, é que eu acho assim, a esperança que eu tenho do futuro é os jovens que participam disso. Uhum. A vontade deles é que eles. Tem de participar, de se doar no projeto. Acho isso, para mim, é muito esperançoso, assim, sabe? Muito legal, né? Muito bacana isso aí deles, do jovem, uhum. né? E quem quiser participar, como que faz, Poliana? Então, o Plantão, ele abre um evento que chama Portas Abertas. Uhum. É uma vez ao ano, né? Geralmente é no meio do ano. E aí a gente faz todo o evento que explica o projeto e aquele pessoal que quer fazer parte, né, passa por um treinamento de 6 meses e aí pode começar a fazer as visitas. Então tem um treinamento também? Tem um treinamento, porque é muito sério, né, o trabalho, não tem como ir de uhum. qualquer jeito no hospital, tem que ter uma preparação. Certo, o Renato tá aí? Oi? Não, ainda não. Enquanto tiver com o nariz, o Batatinha não tem como. Né? Não, tá bom. Chapolin, tem mais interatividade aí? Tem dois recados legais que eu quero ler aqui também do nosso Instagram. Então vai lá, posso ler? Ó, é da Selma Conte, ela fala que ama o programa, amei a música da Aline e do Thiago, e ela falou do Weber Giroto, que estava aqui, o Palhaço Cremoso, que volta no nosso último bloco. Ela fala que você faz um trabalho lindo, espetacular, manda um abraço para você. A Sally também, muito legal o programa de hoje, gosto de assistir todas as noites. Um abraço para minha família, um abraço, Sally, para você e para toda a sua família.
E temos abraço aqui também para Diana Pittman, ela é da cidade Mococa, né? Eu acho que é São Paulo, se eu não me engano, ela mandou uma boa noite para a gente. A Senira Lora também manda uma boa noite, ela diz que o programa está muito legal, fala que a Aline canta muito, tá certo? E eles estão gostando de assistir vocês aí. E a Michele também, ela é de Ribeirão Preto, está conectada e amando a Aline Tavares e Thiago Lobato. Manda um beijo para o nosso filho Cauã, que não tira os olhinhos da tela. Super beijo, Mi e Lenha. E tem um comentário legal aqui que é de uma enfermeira, Luciana. Deixa eu ver, é a Genise Kess. Ela fala assim, oi Thiago, sou eu de novo. Achei o tema muito importante. Sou enfermeira e na minha graduação participei de um projeto chamado Doutores da Alegria. Então, um abraço para a Genise. Agora eu quero saber da Poliana, do Francisco e do Batatinha daqui a pouco, se em algum momento de atuação assim, vocês foram ajudar e vocês saíram consolados, assim, isso acontece muito, né? Às vezes vai com disposição para ajudar e tal, e você sai com uma lição de vida assim, extraordinária. Isso já aconteceu com vocês? Então, isso acontece, né? Porque nem você marca sua visita, né, no hospital, e você tem que cumprir com aquilo. E aí, às vezes, você não está no clima, né? Naquele dia aconteceu um monte de coisa, mas você tem que fazer a visita. E aí você vai. E esses são os melhores dias. Uhum. Né? A gente sempre fala para os voluntários, esses são os melhores dias. Porque é o dia que você vai, né, não esperando nada, e aí, além de você ajudar, você ainda recebe muita coisa em troca, né? Então, tem várias histórias. Tem um paciente que era do Clínica Sul e ele não esboçava muita... Não interagia com a gente durante um grande período. E aí, uma visita, um desses dias que você não está muito... Uhum. E aí você vai e ele já estava um pouco diferente, estava com um boné, assim, né? E como ele nunca respondia... E naquele dia eu vi que ele tinha tido uma melhora, eu falei, oi, tudo bem? Eu sou a doutora Paçoca. Aí ele, eu sei. E essa daí é sua filha Filomena, porque eu ando com uma franga. E aí, isso quer dizer que todas as outras vezes que eu fui e ele não esboçava nada... Ele estava prestando atenção. Né? Então, esse dia para mim também foi muito legal, porque eu falei, quando eu achava que ele não estava nem aí, né, que ele não estava... Não, realmente, ele estava prestando atenção e ele lembrou, uhum. né? Ele lembrou de mim, então isso, para mim, não tem preço. Agora, esse trabalho que vocês desenvolvem é uma filosofia que vai de encontro, às vezes, à nossa correria do mundo moderno, né? Você parar um tempo das suas atividades para se dedicar ao próximo, né? O que que inspira vocês? O que que leva vocês a fazerem isso? Abrir mão dos seus compromissos e tal para investir... um tempo em pessoas. A gente tem um slogan que é fazer o bem faz bem, né? E acho que essa frase ela tem tudo a ver, né? Porque é uma coisa mágica, assim, uma coisa que, quando é que a Poliana estava falando, você vai fazer uma visita, você recebe uma coisa em troca, uma energia em troca, você está fazendo o bem, mas está acontecendo isso com você também, né? E isso que move as pessoas, né? Você começa a sentir que você está fazendo a diferença e está buscando um mundo melhor, né? As pessoas, elas precisam sorrir, elas precisam estar... que a gente sempre fala que o humor é uma prática, você tem que praticar o bom humor. Ninguém tem bom humor, ninguém acorda de bom humor. Isso que eu ia te perguntar, existem alguns pacientes que estão tão, de repente, assim, numa situação tão ruim ou tão amargurados que já não existe mais humor para eles e, de repente, o trabalho para vocês acaba sendo um pouco mais difícil. Como que vocês lidam com isso para tentar cativar esse paciente? Você quer responder isso? Posso responder. É um trabalho, muitas vezes é difícil, muitas vezes a gente não consegue, né? Mas, assim, muitas vezes a gente consegue. Uhum. Porque, às vezes, o paciente não está... A gente entra, assim, é um... Meio é um ambiente assim, ruim. Pode entrar? Hospital, tá aí eles falam... Sofrimento. Pode. Sabe, assim, um pode... Daí você entra e ele fica assim... E aí você vai mais na conversa, né? E quando ele começa a se aproximar mais, a falar um pouco mais dele, você começa a saber o que fazer,
né? E muitas vezes você consegue daí tirar um sorriso ou deixar uma mensagem positiva, que a gente sempre fala que se ele pensar positivo, os remédios vão fazer efeito mais rápido, vai ajudar na melhora dele. E aí, às vezes, na hora, ele nem... Ele vê, mas a hora que você sai, ele pratica aquilo, né? Isso é muito interessante. Tem uma história de uma que aconteceu também no hospital, que a enfermeira falou assim, vai ver aquele paciente, porque, nossa, ele está num mau humor. Nossa, daí a gente foi, né? E aí a gente, aos poucos, foi falando para ele que a gente estava coletando sorrisos para dar sorrisos para quem não tinha. Tem muitas pessoas que não recebem sorriso todos os dias. E a gente estava coletando sorrisos. E aí, na brincadeira, a hora que eles esboçavam um sorriso, a gente fazia de conta que pegava e guardava no bolso. Aí a gente saiu do quarto. Ele tinha ganhado vários sorrisos dele, porque cada vez que a gente fazia uma palhaçada para pegar o sorriso, ele sorria mais. Levamos para a enfermeira. Falamos, olha, ele mandou um presente para você. E aí a gente... abriu um sorrisão para ela, falou, só vocês para fazer isso, foi muito legal esse dia. Muito bom. Hoje estamos aqui com o Plantão do Riso, você pode participar e interagir em nossas redes sociais, manda suas perguntas, conta a sua experiência também, temos algumas pessoas que já estiveram em leito do hospital ou acompanhando algum doente e foram alcançados por esse projeto, a gente está vendo aqui nas nossas redes sociais. Daqui a pouquinho nós vamos voltar, nosso terceiro bloco fica aí, a gente vai para um rápido intervalo.